gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo hoje e hoje eu quero mostrar um pouquinho da minha rotina alimentar pra vocês. Quero mostrar tudo que eu como em um dia. Como vocês viram, já comecei ali pelo meu pré-treino de manhã, porque eu sou uma pessoa que eu não consigo treinar em jejum de jeito nenhum. Eu não consigo ter energia pro treino. Sei que eu acordo bem cedo, né? A gente vai treinar às 5h30, mas mesmo assim eu preciso comer alguma coisa. E eu sempre como, no dia de inferiores, doce de leite com uma torradinha e café puro sem açúcar, porque nos treinos de inferiores eu sinto que eu preciso de mais energia. Já tem vários estudos falando sobre o doce de leite, tá? Ele é um carboidrato de rápida absorção, por isso que eu consumo. E me faz super bem, eu consigo ter energia pro meu treino, é ótimo. E nos dias de superiores, eu já utilizo a banana como fonte de energia, porque daí eu não preciso, né, de uma coisa tão calórica pra poder treinar superiores, que eu adoro. Antigamente eu odiava treinar superiores, mas hoje em dia eu amo. E é isso, agora eu vou começar a fazer meu café da manhã, que eu utilizo, né, como pós-treino. E eu vou fazer aqui rapidinho e já mostro pra vocês. Agora sim, café pronto. Olha só que delícia. Aqui tem pão com pasta de amendoim e ovo mexido. Isso daqui, gente, é basicamente o que eu consumo todos os dias. Ainda não enjoei. Vou deixar até os macros aqui na tela pra vocês. Mas isso daqui, ó, é meu vício diário. Eu não vivo mais sem. Isso daqui é café proteico. E esse café aqui fica perfeito. É uma forma de você consumir proteína no seu café da manhã e também tomar café sem açúcar, porque ele fica igual um cappuccino. Mas para ele ficar assim, ó, lisinho, sem as pilotas do whey, você precisa ter um mixer, tá? Senão não dá muito certo. Já tomei aqui meu café, só falta tomar aqui meu cappuccino, mas deixa eu já conversar com vocês, né, referente à dieta que eu faço, né, o que que eu faço. Gente, eu faço dieta flexível e essa foi a melhor dieta que eu encontrei no meu caso, né, pro meu tipo de corpo, que eu vi mais resultado, vi muito resultado fazendo ela. Eu já faço há muito tempo essa dieta. A única parte chata, que hoje em dia pra mim é bem tranquilo, é que você tem que pesar os alimentos, né? Mas hoje em dia é tão tranquilo pesar porque a gente se acostuma. Por exemplo, aqui no meu café eu já nem peso mais, porque é uma coisa que eu faço todos os dias. Então eu já sei a quantidade, já sei certinho onde eu tenho que botar o leite, porque eu tô usando essa xícara aqui, então eu já calculei que aqui é café, até aqui é o leite, que daí eu já sei a quantidade certinha. E é muito tranquilo, depois você se acostuma e isso é o de menos, sabe? Pelo resultado que essa dieta te dá, isso daí é o de menos. E pra você calcular quanto que você precisa consumir pra emagrecimento, pra você manter seu corpo, ou pra você, né, ganhar massa muscular, eu vou deixar aqui embaixo o site onde eu faço o cálculo, né? Pra saber quanto que eu tenho que consumir, porque essa dieta, ela é baseada em macronutriente, que é proteína, carboidrato, hidrato e gordura. E daí também você tem que calcular a sua taxa basal, muita coisa, tá? Mas nesse site tem tudo certinho e daí você consegue colocar aí no aplicativo. No caso, eu uso o MyFitnessPal pra poder, né, calcular as minhas calorias durante o dia, meus macros. E eu me acostumei muito bem com esse aplicativo, ele é bem fácil também de utilizar. Eu vou mostrar isso na prática pra vocês durante o dia, né? Vou mostrar ali meus macros pra vocês e no final do dia eu mostro como que fechou, né, minhas calorias do dia.
Acabei aqui de tomar a minha creatina, aliás, eu consumo essa daqui da Cruf. Gente, muito boa. E depois que eu comecei a tomar a creatina, meus treinos mudaram, porque me deu muito mais força. E eu compro dessa daqui ou da roxinha. Sempre a que tá com o melhor custo-benefício lá na Cruf, eu compro, tá? E lembrando, a Cruf não está me patrocinando, mas todos os meus suplementos são de lá, porque lá tem um ótimo custo-benefício e a qualidade deles é excelente. Então vale muito a pena. E deixa eu já aproveitar e mostrar a parte de amendoim que eu utilizei, que foi essa daqui da Amendomel. Eu sempre tô comprando agora com sabor, porque eu não gosto muito da pasta de amendoim pura. Eu só consigo comer ela se for misturada com mel. Daí eu peguei essa daqui dessa vez de chocolate branco crocante da Amendomel. Foi a melhor que eu já comi até hoje, é muito boa. E de pão, o que eu tenho utilizado é esse daqui da linha do forno da Ikebold. Eu acho que é assim que fala. Eu utilizo tanto esse daqui desse pacote roxo, vermelho, não sei. Tanto quanto o azulzinho, que é australiano. Os dois são ótimos. E sempre dá uma olhadinha nos ingredientes do pão quando fala que é integral, porque muitas vezes eles falam que são e não são, gente. Porque pra ser integral, o primeiro ingrediente tem que ser farinha de trigo integral, senão ele não é, tá? Mas é isso. Agora eu vou dar uma ajeitadinha aqui na cozinha e depois, quando for a hora do almoço, eu venho e mostro pra vocês. Hora do almoço já por aqui e olha esse prato, olha só, bem colorido. Aqui tem 50 gramas de arroz, 50 de feijão, 110 de frango, eu fiz ele refogado e temperei bem. Aqui tem repolho roxo, cenoura e também fiz uma couve refogada. E olha só que lindo esse prato, tá bem cheio, vou ficar bem saciada. E não tem segredo, comida de verdade sempre dá certo na dieta. É só você não exagerar muito no óleo e nem muito no sal, que tá tudo certo. Gente, quase que eu esqueço de mostrar pra vocês o meu shot que eu tomo depois do almoço, porque eu tava aqui organizando a cozinha e já fiz o shot e esqueci que eu estava gravando rotina alimentar. Mas tá aqui meu shot, não tomei ainda. Esse shot aqui eu tomo sempre pós-almoço, porque de manhã fica complicado, né? Eu acordo muito cedo e sempre vou correndo pra academia, então acaba não tendo tempo de fazer esse shot. Mas daí eu prefiro tomar pós-almoço mesmo. E aqui tem maca peruana, meio limão e um pouquinho d'água. Daí eu mexo bem e tomo. Isso daqui não é gostoso, tá? Já adianto pra vocês, mas tem muitos benefícios, principalmente para nós mulheres. Eu vou deixar aqui uma lista de benefícios que a maca tem. Eu prefiro tomar ela assim em pó, porque eu acho melhor. E, gente, é isso. Boto limão aqui, que eu já boto limão, que é pra dar uma disfarçada no gosto dela, porque ela tem um gosto bem forte. Parece um tempero, um cominho. Não sei explicar pra vocês, mas é um gosto bem característico. Mas daí, quando eu coloco limão, dá uma disfarçada, daí dá pra tomar. E é isso, eu sempre tô tomando pós-almoço e já vi benefícios, é muito bom e tá sendo ótimo. Aconselho vocês a dar uma pesquisadinha, procurar na sua cidade. Geralmente eles vendem em casa de produtos natural e você consegue comprar a granel. Agora, bora tomar isso aqui. Gente, aqui tá azedo por causa do limão. É isso. Agora bora seguir meu dia e eu vou voltar aqui na hora do café da tarde. Agora sim, finalmente chegou a hora do café da tarde, porque eu já estou com fome e hoje eu tô com vontade de comer alguma coisa doce. Então eu vou fazer a minha panqueca de banana, que eu uso whey, então ela fica bem docinha e bem gostosa. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Mas meu café da tarde e minha janta geralmente nunca é a mesma coisa. Eu sempre vou variando de acordo com o que eu tô com vontade de comer e o que de acordo se encaixa ali nos meus macros do dia, né? Mas hoje, como eu estou com vontade de comer doce, eu vou fazer essa panqueca.
Agora sim, hora do jantar, já estou até de pijama, mas eu vou virar aqui a câmera para mostrar para vocês o que que eu preparei, né? O que que vai ser o prato da nossa janta. E vamos ter almôndegas de carne. Olha só, acabei de fazer aqui na airfryer, elas acabaram de ficar prontas. E para comer com essa almôndega, eu estou pensando em fazer um molho de tomate, né? Que é esse daqui que eu tenho na geladeira, ó. Na verdade, ele é extrato de tomate e o ingrediente dele é só tomate. Ele é ótimo. Eu pensei em colocar ele na frigideira e temperar ele e comer junto com o arroz. Então vai ser almôndega, é o molho, né? Que eu acho que é assim que fala. E arroz. Finalmente, janta pronta. Arroz do almoço, só esquentei. Repolho também do almoço, a cenoura. E daí a almôndega, né? Que eu fiz um molhinho aqui pra acompanhar ela. E ficou assim a janta. Dia seguinte por aqui, ontem eu acabei pegando no sono e esqueci, né, de mostrar os macros pra vocês, explicar tudo certinho. Mas tô aqui com meu celular, vou colocar aqui na tela, vou gravar junto aqui com vocês e falando como que fechou meus macros, como é que funciona, pra quem quer saber um pouquinho sobre dieta flexível, tá? Vou abrir aqui a gravação de tela, vou chegar até mais pro ladinho pra poder deixar passando aqui pra vocês. Bom, já abri aqui no aplicativo e a minha meta é 1.400 calorias por dia e eu tô em processo de emagrecimento, tá? Deixa eu mostrar aqui pra vocês como é que fechou os meus macros. Proteína, como vocês podem ver, eu passei 11 gramas. Mas, gente, proteína é uma coisa que eu sempre priorizo pra bater, porque proteína eu acho muito importante, então eu sempre bato ou passo um pouquinho, porque é meio difícil você conseguir bater todos os macros certinho, zerar tudo certinho, é difícil. E um pouquinho abaixo, como vocês podem ver, em carboidrato, faltou 8 gramas, mas foi porque eu passei em proteínas, né? E gordura faltou 7 gramas, mas isso, gente, é proposital. Por quê? Como vocês podem ver, faltou 59 calorias para fechar 1.400. Mas eu sempre deixo faltando esse pouquinho, gente, porque eu uso gordura, né, para poder fazer a minha comida. Não uso muita, mas eu sempre uso um pouquinho de azeite de oliva. Então eu sempre deixo ali na parte da gordura faltando entre 5 a 10 gramas de gordura, porque eu uso essa fonte de gordura ali na preparação dos alimentos, tá? Então sempre vai faltar um pouquinho de calorias pra bater no meu dia por causa disso. Mas é isso, olha só, fiz meu pré-treino, coloquei tudo certinho, café da manhã, almoço, lanches, né, que foi meu café da tarde, e jantar. E, gente, a dieta flexível é uma dieta que você consegue levar bem tranquilo pro resto da sua vida, porque você acaba se acostumando com ela, porque depois que você se acostuma, é automático você entrar no aplicativo e colocar ali os alimentos. E eu já tive muito resultado com ela, já perdi muita gordura, vou deixar até passando uma foto aqui do lado pra vocês verem a diferença. Eu ainda tenho gordura pra perder, por isso que eu tô em processo de emagrecimento, porque eu tenho muito acúmulo na pochete, aqui no culote, eu tenho bastante gordura ainda, por isso que eu tô nesse processo, mas tô treinando pesado pra poder, né, manter a minha massa muscular, poder ganhar uns músculozinhos também. E depois que eu conseguir perder toda essa gordura, né, que eu tô pretendendo, porque eu sou uma falsa magra, né, vocês podem ver, às vezes parece que eu sou magrinha, mas eu ainda tenho bastante gordura. E depois que eu perder essa gordura, gente, eu vou entrar em processo de bulking, que é pra poder, né, ganhar mais massa muscular. E é isso, gente, mostrei um pouquinho da minha rotina alimentar pra vocês na dieta flexível e eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like, de se inscrever aqui no canal se você ainda não for inscrito. Fiquem com Deus, um beijo e até o próximo vídeo.